Queridos irmãos e queridas irmãs, hoje nós queremos aqui explicar o mistério que está por trás desta imagem que nós conhecemos como Nossa Senhora Aparecida. E ao mesmo tempo nós vamos relacionar esta imagem e a devoção a esse título de Nossa Senhora com o destino do Brasil. Então, antes de nós explicarmos isso, é preciso, primeiro, nós entendermos que em 25 de março de 1646, o rei Dom João IV foi à Vila Viçosa, ali em Portugal, e quis fazer um ato de agradecimento solene à Nossa Senhora pela restauração da independência do Reino de Portugal, que, como nós sabemos, naquele século ficou muitos anos anexado ao Reino da Espanha. Então, ele entrou diante da imagem de Nossa Senhora da Conceição e ofereceu a coroa portuguesa aos pés de Nossa Senhora, proclamando-a padroeira de Portugal e de todos os seus territórios. Quer dizer que, a partir dessa data, a Virgem Maria, Rainha dos Anjos, passou a ser, de direito, a rainha de todos os portugueses e, portanto, de todos os brasileiros, porque o Brasil fazia parte desse reino. Então é interessante nós percebermos bem isso, porque nós estamos em meados do século XVII, quando a situação do mundo ainda mantinha a ordem cristã. E é interessante também perceber que nunca mais nenhum rei de Portugal utilizou a coroa, porque essa coroa foi entregue à Nossa Senhora. Então eles diziam: nós não usamos a coroa porque nós demos a coroa para Maria, Mãe de Deus. E é ela que reina sobre Portugal. Então é muito interessante percebermos isso na medida em que a noção de que Deus governa os povos, ela vem desde o Antigo Testamento. E ao contrário de uma idolatria ou de algo que pudesse ser criticado na visão protestante, dizendo, olha, estão diante de uma imagem, ou então estão adorando a mãe de Jesus ao invés de adorar Jesus, é muito pelo contrário. Toda a lógica sacramental que nós vemos no Antigo Testamento e que a Igreja Católica, portanto, assumiu no Novo Testamento, ela nos indica essa dimensão de transferência de poderes. Quer dizer o seguinte, que Jesus Cristo é o único mediador entre Deus e os homens, na lógica da redenção, mas ele mesmo transfere o seu poder, não no sentido da redenção, porque, como eu expliquei, só ele remiu o mundo pelo preço do seu sangue, mas no sentido da distribuição desse seu poder, então ele tem a atribuição aos seus vigários. E por isso Nossa Senhora se apresenta como aquela que está diante de Cristo, intercedendo junto à humanidade, assim como Cristo intercede junto ao Pai. E, portanto, colocar a coroa de um reino diante de Nossa Senhora é um ato válido dentro da dimensão sobrenatural. Porque, como eu expliquei, no Antigo Testamento nós já aprendemos isso, que aquela sociedade vivia em plena comunhão com Deus e tudo que eles faziam tinha um objetivo de conectar-se com o reino dos céus. Assim, da mesma forma, Jesus Cristo disse a Pedro: tudo que ligares na terra será ligado no céu. Então, com isso, Nosso Senhor quis mostrar ao seu vigário, ou seja, ao Papa, que ele podia
conectar uma coisa que a princípio é terrena na realidade celeste. É ao mesmo tempo trazer uma realidade celeste para a nossa realidade terrena. E se Cristo fez isso com o Papa, que tem um poder espiritual, obviamente que os reis, quando eles governam em nome de Cristo, eles também, de certa forma, têm essa dimensão de vigários, ou seja, de representantes de Cristo. Porque todos esses reis cristãos, eles tinham consciência que o reino deles pertencia a Cristo, que por sua vez é o Senhor e Rei do céu e da terra. Então, na sociedade cristã, todos aqueles que têm algum poder, eles têm plena consciência de que todos esses poderes pertencem a Cristo. Nós já explicamos isso em várias conferências, como que se distribui o poder de Cristo no poder sacerdotal, temporal e sapiencial, e como que esses poderes atuam na sociedade. Então quer dizer que o rei Dom João IV, legítimo rei de Portugal e de todas as colônias, vigário de Cristo para esse reino, ele entrega a coroa de Portugal à Nossa Senhora da Conceição. Veja bem, com esse título. E essa Nossa Senhora da Conceição passa a ser rainha, ou seja, possessora de todos esses limites. E o rei, então, começa a se dizer regente, ou seja, alguém que administra esse reino que pertence àquela rainha do céu e da terra, a Mãe de Deus, Nossa Senhora da Conceição. Então, tudo isso que parece muito simples, muito ingênuo na linguagem moderna, tem um efeito espiritual, e esse efeito espiritual é eterno. As pessoas não se dão conta disso. Agora veja que interessante também constatar que 60 anos depois, em 1717, foi encontrada no Rio Paraíba, ali no Brasil, a imagem de Nossa Senhora da Conceição. E quando eles acharam aquela imagem, eles deram o nome de Aparecida, porque apareceu do nada ali dentro do rio essa imagenzinha que representa a Virgem da Conceição. Mas veja que interessante isso, que eles estavam ali não com o objetivo de encontrar uma imagem, eles estavam no rio para pescar. Mas eles não conseguiam pegar nada e conseguiram então recolher o corpo da imagem, sem a cabeça. Então quer dizer que eles jogaram a rede e de uma forma miraculosa eles resgataram com essa rede o corpo dessa imagem. Mas o que foi mais extraordinário é que quando eles jogaram a rede pela segunda vez, veio a cabeça da imagem. Quer dizer, isso não acontece nunca. Imagina, num rio grande, não tem como nós recolhermos um corpo de uma imagem e depois, em seguida, vira a cabeça pequena daquela mesma imagem que estava quebrada ali, provavelmente há muito tempo. Então, isso já foi visto como um sinal sobrenatural. E, de fato, esse sinal sobrenatural foi confirmado depois, quando eles jogaram a rede da terceira vez e ali veio uma quantidade enorme de peixes. Então, esse é o primeiro milagre para mostrar a ação sobrenatural de Deus por trás desta imagem que nós conhecemos como Nossa Senhora Aparecida. Quando se encontrou aquela imagem de Nossa Senhora, nós vimos ali um corpo separado da cabeça. O que significa isso para nós? Significa um retrato da civilização moderna que estava para se implantar a partir dessa data de 1717. Então, o corpo separado da cabeça representa a inversão da ordem, representa a impugnação de toda a autoridade legítima que Cristo colocou sobre a terra. Porque, de fato, as cartas de São Paulo nos ensinam que Cristo é a cabeça da igreja. Portanto, se nós entendemos que Cristo é a cabeça e a igreja é o corpo, nós devemos entender também que na sociedade cristã, conforme nós explicamos agora, todas as autoridades legítimas representam Cristo.
E todas as vezes que nós impugnamos, ou seja, que nós acabamos com essas autoridades ou as substituímos por outras autoridades que não representem Jesus Cristo, então nós estamos separando o corpo da cabeça. Então, o sinal era evidente. A mesma Nossa Senhora da Conceição, que já era rainha de todo o Reino de Portugal, portanto o Brasil junto, ela aparece dentro daquele rei. Ou seja, ao invés de estar entronizada, glorificada, com a sua coroa, como ela recebeu do rei Dom João IV, ela estava lá, submersa no rei. E isso vem de encontro com esse trecho do Apocalipse, que é, inclusive, a leitura do texto da missa da festa de Nossa Senhora Aparecida, que nos diz o seguinte, que a serpente vomitou contra a mulher um rio de água para fazê-la submerger. Ora, isso aqui fica evidente que, a partir de 1717, a descendência da serpente, conforme nós lemos no livro do Gênesis, que faz guerra contra a mulher e contra a descendência dela, avança de uma forma muito mais violenta. E, portanto, a partir dali começam os eventos graves que vão nos conduzir até o final dos tempos, até o anticristo. E ela, então, vomitando contra a mulher um rio de água, ela vai fazer com que a mulher, ou seja, Nossa Senhora, juntamente com a igreja, porque uma está em função da outra, sejam afogadas por um rio que representa todas as blasfêmias, todos os erros modernos e todas as heresias que afogaram a Igreja Católica e que submergiram toda a devoção à Mãe de Deus e que afogaram completamente toda a sociedade cristã no meio desse rio caudaloso que representa todo o poder do mal inspirado pela descendência da serpente que nós aqui estamos considerando a maçonaria. Porque foi justamente nesse ano de 1717 que foi criada oficialmente a maçonaria em Londres. E 10 anos depois, a maçonaria se estabeleceu em Portugal. Então você percebe que todos esses eventos estão em sintonia. Entretanto, diz o Apocalipse, que a terra acudiu a mulher abrindo a boca para engolir o rio que o dragão vomitava. Então esse dragão serpente, ou seja, o corpo místico de Lúcifer na Terra, representado também pelas sociedades secretas, ele conseguiu o seu intento, ou seja, de fazer a mulher, que representa, como eu disse, a Igreja e também Nossa Senhora, se submergirem naquele rio. Mas a Terra veio em socorro da mulher. Então quer dizer, aqueles pescadores pescaram o corpo, depois pescaram a cabeça. E eles uniram novamente a cabeça com o corpo. E uma vez que a cabeça se une novamente ao corpo, você vê todos os milagres. Por quê? Porque esses milagres também estão relacionados com a restauração da igreja e com a restauração da sociedade cristã. Por isso que nós estamos falando de Nossa Senhora da Aparecida como um sinal do destino, não só do Brasil, mas de toda a humanidade. Porque tudo está relacionado com essa parábola simples desta imagem sem a cabeça, que depois é restaurada e vai ser, então, um sinal da presença de Nossa Senhora no meio daquele povo. Então, nós vamos considerar também que 10 anos depois que a maçonaria se estabelece em Portugal, um jovem maçom chamado Marquês de Pombal vai entrar na corte da Inglaterra como embaixador da corte portuguesa. E esse Marquês de Pombal vai ser o líder político mais importante no século XVIII para agir em nome desse poder, desse corpo místico da serpente, como nós explicamos aqui, para destruir o vínculo que este reino tinha com a mulher, ou seja, com a igreja e com Nossa Senhora. E durante todo o século XVIII,
todos os organismos, todos os reinos, todas as ordens religiosas começaram a ser infiltrados por essas sociedades secretas. E especialmente em Portugal, nós vimos muitas catástrofes e muitos males ocorrendo justamente por causa da destruição da sociedade cristã em nome desta nova sociedade, desse novo rito, dessa nova expressão do poder temporal e depois também com o Concílio Vaticano II, do poder espiritual que vai substituir a Igreja Católica e o cristianismo. Então é muito importante nós percebermos isso, porque hoje em dia as pessoas, eles imaginam uma religião individualista e uma religião devocional. Então há muitas pessoas que dizem, ah, eu tenho devoção à Nossa Senhora Aparecida, então ela vai lá, ela reza, ela tem a sua fé, eu digo, eu tenho a minha fé. Mas as pessoas não se dão conta que Nosso Senhor Jesus Cristo, quando Ele instalou a religião verdadeira na Terra, Ele não veio aqui para nos dar uma devoção ou para nos dar uma fé que você pode ter a opção de assumir. Não. Ele veio instalar no mundo a sua igreja. E é só através da sua igreja que nós temos a verdadeira religião católica e que nós podemos ser verdadeiramente católicos. Só que a maioria das pessoas não se dão conta disso. Eles não se importam com o que está acontecendo em Roma, com o Papa, eles não se importam como é tal paróquia ou a outra. O que importa é que na minha comunidade eu vivo bem, eu tenho a minha fé e eu estou feliz, e acabou. Mas não é essa religião individualista que nós devemos buscar. Nós devemos buscar a verdadeira igreja e a verdadeira religião que se organiza em sociedade e se impõe em sociedade, para que essa sociedade tenha todo um sistema sacramental que nos ofereça uma plena comunhão com Deus, através dos reinos cristãos e através do império soberano do sumo pontífice, que é o Papa Romano. Então é por isso que nós lutamos contra a maçonaria, e é por isso que nós lutamos contra a falsa igreja do Vaticano II, que é uma igreja nos moldes da maçonaria. E é por isso que nós também falamos da restauração dos reinos. Porque não adianta nós falarmos em política, não adianta nós mostrarmos a impostura que está por trás desses elementos horríveis que o demônio colocou aí na Terra, como nós explicamos na semana passada a respeito de Lula, a respeito do comunismo, a respeito desses perigos graves. Mas o problema não pode parar aí. E é por isso que nós fazemos uma crítica não somente aos impugnadores do cristianismo, como os comunistas, os judeus e os maçons, mas nós também fazemos uma crítica aos conservadores. Por quê? Porque o espírito conservador é o espírito daquele que visa simplesmente voltar àquilo que ele tinha antes. Mas nós não temos que voltar a uma realidade anterior, mas nós temos que fazer algo mais. Nós temos que restaurar aquilo que é original dentro da sociedade cristã. Então não basta para um católico ter bons governantes, mas para nós, cristãos católicos verdadeiros, é necessário lutar até o fim pela restauração de tudo que a igreja construiu, ou seja, de toda essa sociedade baseada no Império de Cristo, que nós chamamos também de Reino Social de Jesus Cristo. E é por isso que nós estamos falando do destino do Brasil dentro dessa perspectiva. Nós fizemos uma conferência sobre isso, houve muitas pessoas que nos criticaram dizendo como o Brasil pode voltar a ser uma colônia de Portugal. Mas eu não estou falando de colônia de Portugal. O Brasil foi colônia de Portugal enquanto o Brasil não tinha uma identidade. E é normal, porque ali tinham simplesmente pessoas que vinham e voltavam e Portugal é que governava tudo. Mas desde que o Brasil teve a sua própria identidade, principalmente a partir do começo do século XIX, então o Brasil foi considerado parte desse império. E é simplesmente uma extensão do reino de Portugal. Então o que nós estamos querendo não é a dependência do Brasil a Portugal ou a restauração de uma situação precária onde o Brasil era simplesmente uma colônia dos portugueses. Não. Nós queremos a restauração, primeiro, do verdadeiro reino de Portugal,
já começou a ser corrompido desde ali da ação do maçom Marquês de Pombal. E a partir dessa restauração do Reino de Portugal, nós temos que considerar a importância do Brasil com esta referência, ou seja, com esta verdadeira noção de pertencer a um reino, um só reino, que é o Reino de Portugal, fundado por nosso Senhor Jesus Cristo. E quando nós virmos a restauração de todas as coisas, nós vamos ver Elias aparecer como restaurador. E a função de Elias, como dizem as Escrituras, é reconciliar os pais aos filhos. E o que significa reconciliar os pais aos filhos? Significa restaurar tudo aquilo que foi desligado em termos da autoridade, portanto, aquela imagem que volta a ter o corpo ligado à cabeça, e ao mesmo tempo restaurar todas as coisas dentro da sua origem. E, portanto, o Brasil tem que ser restaurado na sua origem. A sua origem é o Brasil como parte do Reino de Portugal. E nós temos direito a essa herança e a rainha desse reino é Nossa Senhora da Conceição. E um dos sinais dessa desintegração do reino é justamente a imagem aparecer ali desconectada a cabeça com o corpo. Porque isso também significa essa futura independência do Brasil, planejada pela maçonaria, onde o reinado de Portugal, ou seja, a cabeça, o pai, vai ser desligado do filho, do corpo. Então, nós devemos também considerar que, mesmo que seja algo impossível aos olhos humanos nos dias de hoje, a restauração do mundo e da igreja passa necessariamente por isso. E, portanto, o destino do Brasil tem que estar ligado à restauração do verdadeiro reino de Portugal. E é por isso que nosso Senhor Jesus Cristo disse, quando ele apareceu ao rei Afonso Henriques, por ocasião da fundação desse reino, ele diz: eu sou o fundador e destruidor dos reinos e impérios. Então veja como é importante ele dizer isso. Eu, Jesus Cristo, sou o fundador e destruidor dos reinos e impérios. Não é o demônio que destrói, é ele que destrói. Por que ele destrói? Quando um reino não obedece, não cumpre o desígnio pelo qual foi chamado, é ele que o destrói. E isso todos os reis católicos tinham noção. E eles todos foram destruídos porque todos eles caíram nas armadilhas da maçonaria. A partir justamente do século XVIII, o próprio Marquês de Pombal atuou na corte de Viena, onde eles impugnaram o poder do Papa. E para todas as partes, o galicanismo francês se espalhou com versões diferentes, mas sempre com a mesma perspectiva: impugnar o poder do Papa dentro das nossas nações. Então foi assim que todas as nações e todos os reinos foram sendo destruídos pelo próprio Cristo, uma vez que esses reis foram infiéis. Porque a função principal de um rei católico é de defender a fé dentro do seu domínio. E foi isso que Jesus Cristo disse para Dom Afonso Henriques. Ele diz, ó, eu quero em ti e em teus descendentes fundar para mim um império por cujo meio o meu nome seja publicado entre as nações. Então você veja, nós não podemos jamais abrir mão disso. Nós também, que somos brasileiros, somos herdeiros desse império. Nós não podemos apostatar disso, nós não podemos nos desligar dessa nossa origem. Depois dele falar assim, ele diz: e para que os teus descendentes reconheçam quem lhes dá o reino, comporás o escudo de tuas armas do preço com que eu redimi o gênero humano. Então, por isso que as armas, ali, o escudo de Portugal, tem a representação das cinco chagas de Cristo, que é o preço da nossa redenção. E é por isso que nós veneramos essas cinco chagas nesse escudo, na medida em que nós dizemos, olha, aqui nós vemos que nosso Senhor Jesus Cristo fundou esse reino para ele. E esse reino faz parte da herança das coisas que ele resgatou com o preço do sangue dele, com as suas chagas. Então isso é de uma beleza impressionante. Daí ele vai dizer:
e ser-me-á um reino santificado, puro na fé e amado na minha piedade. Então, assim foi Portugal até que ele se contaminasse com essa estrutura maçônica que foi implantada ali a partir do século XVIII. E o Brasil fazia parte dessa promessa, dessa herança, desse reino puro na fé, e nós não vemos solução para o Brasil senão essa restauração plena que vai ser feita depois de todos os castigos, na medida em que vier Elias para destruir o poder do anticristo e para restaurar todas as coisas, ligando de novo os pais aos filhos. E esses conceitos que nós estamos explicando aqui são muito importantes, porque não é possível a pessoa entender o que está acontecendo hoje na igreja e o que está acontecendo hoje no mundo se a pessoa não entende aquilo que aconteceu a partir do começo do século XVIII com esta organização sistemática que as sociedades secretas tiveram, principalmente a partir do momento em que o protestantismo deu espaço para eles atuarem. Então, os inimigos de Cristo e os inimigos da igreja puderam se organizar de uma forma muito violenta para destruir aquilo que o próprio Jesus, juntamente com a sua igreja, tinha edificado durante 1700 anos. Então, o fato de terem encontrado essa imagem justamente em 1717 não é por acaso. É porque essa imagem, de fato, é um sinal daquilo que está acontecendo na igreja e na sociedade nos nossos tempos. Nós estamos sem a cabeça. Nós somos um corpo separado da cabeça. Nós somos ovelhas sem pastor, seja no plano civil, seja no plano religioso. Então veja o que diz aqui o padre Baruel a respeito da maçonaria no começo do século XVIII. Estávamos certos de que sua energia esperava apenas a hora certa para se revelar e que chegasse a hora em que a Europa inteira estivesse em revolução para então eles abaterem os altares e os tronos. Então as pessoas normalmente aprendem na história dessa forma. Não, os reis eram injustos, os papas e os bispos exploravam o povo, a igreja era muito opressora. Então por isso é que essa revolução veio para libertar, para dar liberdade, para que as pessoas vivessem bem, para que elas recuperassem a sua dignidade. Tudo isso é mentira. Tudo isso é mentira. Nessa sociedade cristã, nós tínhamos uma justiça social e uma organização civil muito melhor e muito mais agradável, principalmente para os pobres, do que nós temos nos tempos de hoje. Porque os papas, por exemplo, lutavam contra a escravidão, lutavam contra a opressão, lutavam contra a usura, mas na medida que eles desobedeciam e faziam tudo isso acontecer justamente para que eles tivessem mais força econômica de destruir o cristianismo, né? Porque todas essas injustiças também foram feitas pelos inimigos da igreja em vista de fortalecerem economicamente o seu projeto e também de fazerem oposição cada vez maior à igreja. Então foi assim que eles conseguiram extinguir a ordem dos jesuítas no fim desse século XVIII. E essa ordem era a maior força que a Igreja Católica tinha na ocasião. No entanto, quando eles foram restaurados 40 anos depois, eles já estavam sendo infiltrados para que a ordem jesuíta lutasse exatamente ao contrário daquilo que ela tinha feito no decorrer dos tempos anteriores. Então, nós podemos dizer que a ordem jesuíta restaurada começou a atuar como uma ordem anti-jesuíta, por incrível que pareça. Então foi por isso que o Papa Leão XIII, ele denunciou muito bem nessa sua encíclica Humanum Genus, dizendo o seguinte: mas é principalmente contra a Sé Apostólica e o Pontífice Romano que a contenda desses inimigos tem sido por longo tempo dirigida. O Pontífice foi primeiramente privado da proteção de sua liberdade e de seu direito ao Principado Civil. E agora o tempo chegou no qual os guerrilheiros da seita abertamente declaram aquilo que em segredo, entre eles mesmos, têm por um longo tempo planejado. Então veja aqui que Leão XIII
chama os maçons de guerrilheiros da seita. Então diz aqui o Papa Leão XIII que os guerrilheiros da seita, ou seja, os membros das sociedades secretas da maçonaria, já estavam ali a partir do século XIX, declarando abertamente que o poder sagrado dos pontífices romanos devia ser abolido. E de que o próprio papado, fundado por direito divino, deveria ser totalmente destruído. Então foi exatamente isso que aconteceu através de João 23. Mas alguém poderia objetar dizendo, mas eles estão ali, atuando como papa. Então é um sinal que o papado não foi destruído. Mas é justamente o contrário. O papado, quando não está mais a serviço da verdade, ele já está destruído. Então, na medida em que nós temos papas, entre aspas, ilegítimos, que ensinam o contrário do que a Igreja Católica sempre ensinou, nós já temos essa profecia realizada. E nós já vemos o objetivo das sociedades secretas alcançado, porque o papado já foi destruído na medida em que nós temos ali falsos representantes da Igreja, adulterando a mensagem do Evangelho e a mensagem do magistério de todos os tempos, para fazer com que as pessoas acreditem numa religião que não é a religião católica. Então, no caso, nós hoje estamos aqui em nome da verdadeira religião de Cristo. E essa verdadeira religião de Cristo, ela não depende de armas, ela não depende de dinheiro, ela não depende de forças humanas. Ela depende simplesmente da persuasão da verdade. A verdade se impõe por si mesma. E na medida que nós temos a verdade, ou seja, que nós temos o núcleo do poder sapiencial, nós queremos resgatar a sociedade cristã, ou seja, o poder temporal dos reis cristãos, que defendem a fé católica, e nós queremos resgatar também o verdadeiro papado que foi destruído pela ação desses inimigos de Deus. E como nós vamos fazer isso? Então agora eu termino citando a passagem do Evangelho de São João no capítulo 2, que é, por sua vez, o texto do Evangelho da Missa de Nossa Senhora Aparecida. E ali a mãe de Jesus lhe disse, eles não têm mais vinho. Por que eles não têm mais vinho? Porque o vinho aqui representa o Espírito Santo. O vinho representa essa seiva desta vinha do Senhor, que é o reino de Jesus na terra. Então, uma vez que acabou o vinho, todo o organismo vai morrer. Porque nós não temos mais esse alimento espiritual. Entretanto, Jesus disse, mulher, isso não compete a nós, minha hora não chegou. Mas sua mãe diz aos serventes, fazei tudo o que ele vos disser. Então, essa é a palavra de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Se nós fizermos tudo o que Jesus disser, ou seja, se nós obedecemos aos seus mandamentos, se nós obedecemos às suas leis, se nós obedecemos a tudo que está revelado, não só nas Escrituras, mas também no Magistério da Igreja, porque o Magistério da Igreja é a explicação autorizada e autêntica daquilo que as Escrituras nos ensinam, então nós poderemos, a partir dali, restaurar esse reino de Cristo. E nós teremos o vinho abundante da alegria espiritual desta plena comunhão entre o céu e a terra. Porque a cabeça vai de novo se unir ao corpo. E a sociedade cristã vai ter a Cristo como cabeça na pessoa dos seus reis legítimos, vai ter um Papa legítimo como cabeça na pessoa de um verdadeiro pontífice romano que esteja ali governando a Igreja em nome da fé católica e, portanto, com assistência infalível do próprio Cristo. E nós, cada um de nós cristãos, temos certeza absoluta que, assim como Nossa Senhora da Conceição Aparecida, encontrada ali no Rio Paraíba, que representava todo esse rio maligno das heresias e do poder de Satanás nos nossos tempos, e se ela foi retirada dali e recuperou a sua cabeça, ela vai recuperar também a coroa portuguesa. E esse seu reino lhe será entregue para que ela seja nossa rainha, a nossa protetora contra todos os inimigos de Deus. E que nosso Senhor Jesus Cristo seja bendito para sempre. Amém.